bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. Se você caiu de paraquedas aqui no canal, se inscreva no canal, ative as notificações para receber todos os meus vídeos. Eu estou postando toda sexta-feira às 20 horas aqui no canal. Deixa o like, compartilhe o vídeo com os amigos para fortalecer o canal. Meu Instagram, páginas do Facebook, canais parceiros aqui embaixo na descrição. Quem puder passar lá, eu fico agradecido, você tem um top. Então galerinha, hoje a gente estava abrindo a caixa da picape F75, andei filmando para vocês e me mostrando um pouco dela. Então fique com o vídeo. Fui! Motor 6 cilindros Williams, radiador aqui, ventoinha ali, bateria, as velas, tudo, né? Agora vai ligar ela. Ligou ela. Levanta o capô, esse estoura o capô, é cara aqui pra pôr aqui. Só segura o negócio do capô, abaixa ali, o capô encaixa ali dentro. Foi instalada a caixa, daí foi arrumado, foi desmontado. Agora tô indo na embreagem. Pisando na embreagem agora, ó. Vai dar esse barulhinho, ó. Quando piso na embreagem, ó, soltei, parou o barulho. Da torre, ó, tô indo pra trás agora. Ó, tá dando barulhinho, pisando na embreagem. Ó, dá o barulhinho quando se pisa na embreagem pra fazer as marchas. Tá acelerando, ó. Tá vendo? Não dá o barulho nada quando acelera. Pisou na embreagem, ele dá um barulhinho aqui na caixa. Ó, pisou na embreagem lá, ó o barulhinho que dá. Agora vai ter que ser erguido com os macacos, com a nossa picape F75. Vai ter que ser erguida para poder tirar a caixa de novo. Vou aqui debaixo, lá tá a caixa. Tem que tirar a caixa de novo, galera. Nós já tinha tirado a caixa, ela tinha problema nas engrenagens, dado na primeira, na segunda, né? E na terceira tava começando. E o ré, tipo, tava livre daquele barulho. Foi desmontada ela, foi aberto, foi arrumado os rolamentos, trocado 3 discos, foi trocado. Agora ela começou a dar barulho na embreagem, o rolamento da embreagem. A gente vai ter que estar tirando a caixa de novo para poder estar tirando o rolamento que tá pegando nessa capa aqui, não sei se vocês vão poder ver, galera, ó, na capa da embreagem. Quando você pisa na embreagem, ela desce barulho. Então a gente vai estar tirando a caixa, tirando essa capa e trocando o rolamento e olhando no disco da embreagem para ver se não tem algum problema. Trazido Cesário aqui, ar do caminhão, ar da picape. Mesmo esse quadrado, hein? Para ser calçado. Se erguir dela com o macaco. Vamos ter que erguer ela de novo para poder entrar debaixo, para poder tirar a caixa. Vai ter que ser tirada a caixa, vai ter que ser tirado o suporte. Tirou a caixa aqui.
para poder tirar aquela capa, lá para tirar o rolamento, tirar o coisa da embreagem, tudo. Já foi tirado. Aqui, os cruzetos do cardan, tudo foi tirado. Só tirar a caixa, tirar o óleo ainda. Tá tirando o óleo da caixa. Foi aberta ali, tá correndo óleo dentro desse galão aqui. Pra não ficar nada de óleo dentro, pra poder tirar de novo a caixa pra baixo. Tem que tirar o câmbio em cima ainda. Com o macaco agora. A caixa tá solta ali. Tô forçando pra tirar agora a caixa pra trás aqui. Pra poder tirar essa capa da embreagem aqui. O suporte aqui tá segurando a caixa já tá solta. Pra tirar essa capa da embreagem. Galera, foi posto o cepinho, o macaco em cima, foi erguido lá. A caixa aqui tá solta já. Tá, o suporte tá segurando. A caixa vamos puxar para trás para tirar a capa do suporte. Daí sai a caixa. Engastada agora dessa capa aqui da embreagem. E agora é só puxar para trás, a caixa sai. Daí a capa fica. Mas depois vamos tirar a capa porque é o rolamento da capa da embreagem que tá pegando. O disco da embreagem ali. Tanque dela lá. Tanque de ferro. Cardan ali desmontado. Cano de escape. Aqui dentro tem a mola. Foi já desengatado a mola. Tirado. Galera, só não pude filmar nós tirando a caixa porque só das duas mãos. Porque essa caixa é pesada, né? O agora tá acelerando lá, apoiar essa ventoinha gira. E a galera, ó. Mas olha o disco da embreagem ali, ó. A embreagem assim, gira, né? Tá vendo, ó? Já não dá mais o barulhinho. A caixa foi desmontada, tudo. Ó, tava dando barulho na caixa quando pisava na embreagem. Agora que a embreagem tá tudo montado só na aceleração ali, toda, não dá barulho. Mas quando tava com a caixa tava dando barulho. Foi trocado outra vez aqui, ó, galera, ó. Dentro, ó, esses anel aqui que tava dentro, o problema na caixa aqui, nesses anel tudo. Foi trocado, tudo foi montado. Comecei a mudar a volta, começou a andar com ela, deu problema na embreagem, dava barulho. Foi desmontada e volta. A caixa está desmontada, né? Outra vez foi trocado esses anel aqui no ralo, não sei se vocês vão enxergar ali. Esses anel aqui, ó, engrenagem, tudo. Agora foi aberto de novo por causa desse rolamento que faz aqui o barulho quando vocês pinam. Quando pina na embreagem, como vocês viram no começo do vídeo lá, que estavam pisando na embreagem e tudo. Ó. Esse aqui, ó. Aqui tem folga na tração. Folga da tração aqui, provavelmente vamos estar abrindo aqui, trocando também essa folga aqui que tem. Mas em princípio, galera, ó. É esse rolamento aqui, ó. Esse aqui que tá causando o problema de pisar, fazer o barulho. Na caixa não tem nada, né? Outra vez era problema na caixa, quando dava barulho na primeira, na segunda e na terceira. Só tinha ficado a quarta, tá, que não fazia barulho, e o ré, que não fazia barulho. E na reduzida dela, que não fazia barulho. O resto estava fazendo barulho aqui dentro. Foi trocado os rolamentos dela. Esses rolamentos tá aqui dentro. Foi trocado 4 engrenagens dessas pequenas aqui, tudo. Daí a gente montou, agora deu problema nesse rolamento ali. Então daí em breve a gente vai estar montando novo. Eu não sei se eu vou fazer em um vídeo ou 2 vídeos a parte de montando ela. F75 com 6 cilindros, motor Williams. F75, aro 16, 5 furos. Aqui você traça ela. Farol aqui na frente de vidro. Pisca, outro farol, ou pisca, tudo. Aqui abre o capô, segura o capô,
que abre o capô, lá ó, motor 6 cilindros e radiador, ventoinha, motor de arranque, bateria. Parte de dentro, os espelhos não era assim, o original dela era redondo, carroceria de madeira, ela não era de madeira, era de lata. Tá. Luz do freio, farol de trás e o pisca. Tá. Aqui tá o tanque dela, tanque embaixo de ferro. Vamos agora na cabine, que abre a porta, baixa o vidro. Gasolina, painel das cronometragens dela, os KM dela, temperatura, volante, buzina, que abre o capô. Antigamente, galera, era aqui o câmbio dela que puxava as marchas, tudo, chave, acelerador, freio. Aqui tá a embreagem dela, porque tá desmontada a caixa. Limpador, luzes, rádio, acende cigarro, afogador. Lá tá o porta-luva, não sei como é que vocês falam, extintor, espelho aqui dentro, luz aqui, o porta-sol que você puxa aqui. Aqui deixar em reduzido quando tá traçado. Eu vou estar, galera, deixando uma foto de como é que ela era nessa parte aqui de dentro, tentar punhar e a foto quando ela era pro lado de fora, o jeito. Me dá, galera, desmontado as cruzetas do cardan, tudo. Também, galera, ela é a gasolina, isso que eu esqueci de falar, ela é a gasolina. Os óleos que tá dentro da caixa. Na caixa, câmbio, óbvio 90. Aqui tá o manual dela, da F75. Vai a Ford, o porta-luva, né? O assento dela, se puxar, aqui vem pra frente, ó. Dela aqui de ferro. Chassis tudo dela aqui, as molas tudo de ferro. Aqui a caixa de ferramenta dela, ó, tudo. Parte elétrica dela ali. E agora tá já dentro ali. Fizemos força aqui com a corda aqui para puxar, para erguer. Agora tá em ponto morto. Tá encaixado lá agora, só apertar os parafusos e terminar de montar, tá pronta. Só não consegui filmar a parte erguer, porque eu precisava das duas mãos. O arrolamento foi posto novo. Espero que pare o barulho agora. O câmbio parte de cima foi posto. Só parafusar agora e apertar. Tá pronto, daí põe aquela capa em cima aqui em redor. Aí tá pronto. Daí só arrumar o negócio, os capos aqui da embreagem e as outras coisas embaixo ali, o cardan. Deu aqui para trás a ponto morto. A banquinha do pisca aqui. Ela. Só falta apanhar essa capa aqui. Apertar os parafusos ainda. Agora tá regulando a embreagem. Tô segurando o pedal da embreagem. Pedal do freio, acelerador. Pra frente aqui é a primeira. E aqui é o ponto morto. Daí se não fica empolado aqui é o ré dela. Na picape, na caixa é assim. Esse funil aqui feito. Tá. Essa manga lá. Vai por lá embaixo, ó. Agora despejado óleo dentro, o óleo vai lá embaixo na caixa. Posto, vai 2 litros do óleo 90, 147 vai. Tá. Só tampar embaixo onde a manguinha tava. Tá cheia a caixa agora do óleo.
Depois é só acionar pra ver se não tá dando mais barulho nada. Nada ela agora pra ver se faz barulho ou não. Ela agora pra ver se faz barulho ou não. Parece que tá normal. Ó, pisando a embreagem. Girando, cara. Cardan girando. Tá. Não sei nada, fiz na embreagem. Que não dá mais barulho, o cardan tá girando. Regulado a tração dela, puxa pra frente e pra trás, pisa aqui na embreagem, solta devagarinho ali. Ela vai girando a tração dela, tudo mudado pra lá, puxado pra trás ou pra frente. Não gosta da tração. Eu piso na embreagem, sempre solto devagarinho, puxado pra frente ou pra trás sempre. Cardanzinho lá girando, não dá mais o barulho quando pisa na embreagem, nada. Primeiro, galerinha, do jeito que tá agora tem primeiro pisar, vem na embreagem. Vem na embreagem, ela fica pisando, ó. Solta! Solta! Tô soltando.